Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Dolls in my mouth, and they put 26s on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weed, but I been though. Red kid, nigga, we act cool, I'm getting through these white folks. Sippin' and I'm faded, super medicated. Said she wanna check the pole, I said, okay, Sarah Palin. Yeah. So I lay down and lay in, a nigga gon' be faded all the way to the end. Ô, oh, Harrison, o cara bem, tá? Ele foi. Tá no L, perdidaço. O cara passou, top ainda. Não pega, gente. Essa arma é brincadeira, velho. Morto, esse cara tá morto. Ele tem. No top. Dois no top lá. Não chegou de baixo, vou pular na rádio lá, foda-se. Desceu o outro também, os outros não de baixo, mano. Não consigo matar ninguém. Peguei um, vira, pode cair aqui, ó, na sacadinha. Tem cara aqui, ô, vira, tem cara aí dentro. Eu não sei nem lá, mano. Vem, pega dele. Tá arriba. O de baixo, aliado, um de baixo. Peguei também. Agora tá explicado esse dano todo aí do. Agora tá explicado, pô. Puta, que é isso? Que susto, mano. Filho da porra, do nada. Mais um, acho. Pegou o L, mano. É por isso que eu não saio do L. É brincadeira, velho. De verdade, sempre mano. Sempre acontece isso. Por isso que eu não posso guivar o L. Algum de vocês tem que fazer isso com o Vira, pô. Tipo, ou outra pessoa. Assim. Ah, o Luquinas. Olha o Luquinas. Luquinas estaria assim, ó. Raindrops falling on my head. São dois, olha aí. Só dois. Fazia muito. Não. Tá, relaxa. Entra aí. Zé de Sales, sou puxando. Tem um aqui? Peguei esse aqui pra você. Vou pegar a casa aqui, então vou esperar. Tem o Dead Silence, dá pra fazer uma festa. Ah, tem o UAV também. Tem o Dead, só tem o UAV. Certeza que eles são de UAV? Eles são vantado, eu acho. Não. Eu acho que também, mano. É que, mano, sem L não dá vontade, velho, sério. Ah, eu também acho, velho. Uma posição muito ruim, mano. Vamos pros casamentos dos caras, velho. Você deitou agora? Deitei o dedo na frente, sim. Deitei o na frente. Também está. Vamos puxar. Vem pra mim, relaxa. Em cima. Só tira a cara. Caralho, que situação de merda. Cara, em cima ainda, Vieirinha. Se der a cara, eu vou matar ele, velho. Ele tá beitando pro amigo dele dar volta em mim. Ele acha que eu não tô sabendo essa história que ele quer fazer. Pô, Vieira, caralho. Caramba. Ah, você acha que você vai meter essa no carro ainda? Matou, Vieira. Matei, mano. Tem mais um, não? Cadê a Ori? Os caras estão ali ainda? Eles devem estar, mas tem arma aqui, Tony. Eu vou solar esses caras. Tira. Não dá pra enxergar ele ali, pô. Caralho, que agonia. Eu tava tirando em vulto, pô. Comprou agora o loadout. Entrou tudo dentro da casa. Nossa, Vieira. Cuidado, Vieira. Tá solo, velho. Boa, Vieirinha. Mas aí, liga isso. Oi, não. Luquinas do céu. Não. Esse bagulho do slide. Cara comigo aqui, calma. Ah, então ele tá aqui embaixo, mano. No roxo, não consegui pegar ele. Ele tá achando a porta vermelha lá no. Na trem, mano, enquanto isso. Cadê o tiro nele? Dois. Tem cara na montanha também, no outro.
Oh, mano, a gente tem que fazer a caçada, guys, senão vamos passar mal, velho. Caçada não dá dinheiro não, mano. É só fazer caçada junto, a caçada dá dinheiro pros dois caras que estiver junto fazendo a caçada, tá ligado? Onde saber disso? No meio dos pontos de galera. Onde, Tony? Aqui, ó. Ah, tem vantagem? Eu pareci querer, mas eu quero lá em cima, cuidado. Ai, tá porra, velho. Morreu, tô um tiro, cara. Matei. Vai pegar o... Tô. Toma aqui, dropei 3 split. Peguei. Não tô vendo. É, não, talvez seja mais ou menos aqui, ó. Não tô vendo. Ninguém, mano. Vou tentar pegar o loot desse. Não tem loot aqui, não. Located Tango. Located Tango. Aí, nossa, na beira tá muito longe, pô. 50 som. Eu vou lá, relaxa, pode ir. Esquece, pô, que é isso, mano. Eu vi que eu tô danado aqui. Pode tentar fazer a play, vira. Eu te resto. Tô com 8k aqui. Eu tô danado. Eu já flopou, na real, mas eu vou tentar fazer alguma peça. Dá pra pegar uma trintinha ainda? Tem cara aqui comigo, Harid. O problema é que eu acho que eu vou matar os caras que estão aqui. Onde é que tá os caras? Onde tá os caras? Eu não sei, eles mataram e vieram ficar na minha frente. Bombeiro aqui. Nossa. Aí, ó, tá bom. Começa. Na calma. Tirando com o PSO, você tá com velho. Tô meio longe. Eu morri, mano. Não sei se é do mesmo time, velho, mas eu encontrei um cara aqui. É, deve ser, ele pegou me contra. Tô falando aí pra vocês. Gigante, viu? Give me 10 seconds. 8, 7, 6. Tá no AV, tá vendo? Tá vendo? Ué. Eu não sei de onde tá os caras, velho. Isso que é foda, mano. Ah, tá na minha frente, então vou tomar gate, velho. Tomei o gates. Entendeu? Aqui, eu vou ó, tomar pula aqui gate. Tá aqui em cima. Vamos lá. Pra caralho desse cara aqui, velho. Ele é burro, ô Robin. Como é que eu sobe aqui? É do outro lado, né? É, foi dentro na loja. Vou sim. Ah, porra, tá me atacando bagulho, mano. Tô xingando o gate, velho. Como eu tô te marcando? Ah, tá. Fuck. Mano, virinha. What? Eu tive internet, tá vendo na loja? Tô. Eles estão tudo no aberto, sem carro. Tudo ghost, hein? Você tá vendo eles? Não, não. Na esquerda? Sem ghost. Ah, tá. Calma aí. Eu não sei da experiência de distância não, mano. Tipo, esquece. Nossa, esse é o Robin. Relaxa. Pega esse cara aqui. Tá, se sobe. Tem mais gente com você aí? O que tá acontecendo aí? Falando, tá tudo. Morreu. Já clica em P5 do MW. Zita. Nossa, tô mais fudido aqui. Morri. Dá só a leveirinha, tô bem longe, velho. Nem atirei nele. Trying to get. Ai, meu Deus! Ô, Vera, boa. Aqui, você não matou quem? Você só não matou do Rai? Mano, não matei um monte de gente. Tem ghost. Rai, Verinha, Rai. Tem ghost aí também, cuidado. Era mais de um Rai. Esse cara pra esquerda aqui também, tá? Tá em cima da delega aqui, ó, Horrid. Acho que tá por um. Não. São dois, Tony. Delega? Top 3 não tem que não. É, top 3, top 3. Ah, tá, peguei ela. Top 1, top 1, Tony. Boa. Eu tô aqui, Tony. Mais um, top 1. Nice. Cara do outro lado agora, é isso? Sim, os caras acabam. Bota o lote aqui, vamos. Atrás, das costas. Atrás, mano. Só tem o lote pra gente morrer. Não. Dá pra clicar o HD? Consegue? A gente tá cover. Consigo. Tá. Tá, clica aí. Essa fumaça tá meio drone, mano. Pô, cara. Aqui, Tony, relaxa. Dropa uma coisa aí pra mim, M2, se tiver, Vira. Eu não tenho nada. Dropa algum rifle aí. Testei nesse Tony só. Dropei a... Pô, piada do cara. Jesus Christ, dude.
Ô, Vieira, tô chegando. Cura, se cura, Tony. Quantos, Vieirinha? Quantos? Não sei. Boa, chegando. Não tô vendo mais ninguém. A partida flopou muito. Ah, tem esse time inteiro aqui, ó. Dá pra ir lá nele. Pega a esquerda do mapa que a gente pega a direita aqui. Vou pegar a esquerda, vou pegar a esquerda. A gente pega todas as kills aqui. Eu vou passar direto aqui, o Luquinhos. Cuidado aí, tá só, tá só. Tá ok, ok, ok. Nossa, mano. Agora fodeu. O outro é Ghost. Vou ter que give, vou ter que give. Cara do raio, relaxa, eu give. É só você pegar. Tá virando em mim, tá virando em mim o cara do raio. Tá me procurando o cara do raio. Dá cuidado com o cara das costas. Deve ser a da sua, depois desce pra mim. É a Lodot, eu... Tinha o cara pingando literalmente ali. É a Lodot, é a Lodot. Mata o Lodot. Sim. Eu sou aqui. Sai. Sai. Não me acerta, mano. Caralho, o cara me veio daqui, velho. Já era, pô. É bom? Fudeu não. Bora. Keep it up. Tá aqui na frente. Keep it up. No vagão aqui. Eu tinha que ver, velho. Tá, não sei cadê o cara. Tô procurando o cara aqui, desapareceu. Caramba. Tem mais? No vagão aqui. Não sei se tem mais. Caraca, deve ter que rodar pra trás aqui, ó. Caralho, what the fuck? Moda casa. É isso, velho. No mercado, acho. Mercado? Mistral, mano. Tomate. Não. Treveiro. Um tiro, velho. A bicha tá fazendo caixinha, mano. Stanzinha. Clean. Do outro lado. No climb, sabia. Eu prefiro no meu climb. Fodeu, Tony. Tô sem shield. Mano, vamos puxar esse cara aqui, ó. Um Tavico, um tiro, Tavico. Aí, ele tá na direita. Nossa. Ele te matou no prefire, ô Tony? Ele me matou no prefire. Prefirezada, filho. Então é isso. Eu não acho que ele machucou. Boa. É, você contra os caras lá dois, da frente, né? Lá, Rod. Comprou. Você contra três. I think. Não, comprou não, pô. Tá de brincadeira aqui, bad play. Olha lá, ó. Aí ele, tá entrando aí, velho. Opa, tô falando. É, 2v1, pô. É, não, é 2v2. Ah, é 1v2, irmão, 1v2. Oxi! Não, esquece o que eu falei, é 1v2, pô. É 1v1, mas ele tá comprou mesmo. O último cara deve estar no loadout dele, eu acho. E você tá voando, mano? É, cuidado, velho. Ele comprou o amigo mesmo, esse cara aí. Ele veio lá da loja. Ah, tem 23 caras telando no Horde, tipo. É o Clutches. What the fuck, velho? É dentro dessa casa aí, só pode ser. Ele deve tá... Ah, esse loot aí tá suspeito, velho. Moda... É, tá suspeito não. Joga uma granada. Aí, pronto, ganhou. A não ser que ele esteja ali, né? É o mato, tá no mato, mano. Não tem outro lugar, pô. Acabou. Deitado em... Ali, Horde! Eu peguei dois caras. Tugutu!